Oi, gente, que é Bi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês um mapa super legal de parkour, que é um mapa que chama To The Top, que a gente, basicamente, quem chegar primeiro lá em cima ganha. Eu tô aqui com a Coelha. Oi, gente. Com o Brozinho. Brincadeira. Ih, pessoal, tudo bem com vocês? Tô mal. Tá, o Brozinho tá triste hoje. Com o Totalzinho. Tá bom! Então, beleza, galera. Esse aqui é um mapa que foi lançado recentemente. E que tem quatro, né? Ah, tem aqui o Iron, o Gold, o Emerald e o Diamond. E cada um vai ir. E quem chegar lá primeiro vence. Hã? O Diamond é seu? Brozinho, você vai em qual, Brozinho? De ouro. De ouro? Tô mano de Iron. Aqui. Tô aqui já. Vai, entra aí. Todo mundo parado aqui na posição. Pera aí. Para na posição. Tô na posição, hein? Nossa senhora, vou ganhar essa aqui. 3, 2, 1, valendo. Tô nem vendo. Caraca. Pera. Nossa, já caiu. Ah, já caí, mano. Mano, vai tomar nariz. Nariz? É, nariz. Calma. Droga, caí de novo. Aí, consegui. Eu sou o Mitinho. Nem tanto, né? Vamos. Ih, consegui chegar aqui na escadinha. Droga. Caí naquela escadinha ali. Ih, o gás. Ai, caraca. Dá mó medo, velho. De cair tudo, tem que recomeçar do zero, calma. Aí, consegui. Calma. Calma, ok. Agora é a cerca, velho. Tem um baú aqui, tem uma cabeça nesse baú, vocês viram? O negócio de cerca aqui é ruim, hein? Fala. Ai, eu não. Gente, sério, eu odeio escada. Não, eu odeio cerca, na moral. Nossa, cerca. Caramba, que não foi feita pra parkour, não foi feita. Não mesmo. Colocaram uma toa. Também não gosto, não. Não! Ui, caraca, caí. Filho da mãe. Ai, cara. Ah, posso, né? Não, é chatinho. Não, creta. Alguém tá em cima já? Eu tô lá na cerca, já. Eu tô na derrota. Não! Ah, não, quieta. Cheguei. Oh, e o Brozinho lá em cima, hein? Não! Ah, velho. Odeio parkour! Ixi, de cerca eu não passo nem... Que isso, mano? Não, quieta, velho. Vou ficar aqui parado mesmo. Valeu, é nóis. Cara... Ai, droga! Não, mano, quieta. Não vou conseguir sushi aqui hoje, não. Hoje? Ai. É, hoje não dá. Ah, não, quieta, Bibi. Oxi. Pô, pode dar spawn point. Vamos dar spawn point, senão ninguém vai chegar lá em cima hoje. Não, vale dar spawn point, não. Quieta. Não, isso é abusar. Abusar do poder, sim. Não pode. Calma. Não caí. Não! Tá vendo que é tipo uns níveis assim, ó? Tem tipo o bloco de Iron. Passei. Hein? Passei! Ah, moleque. Clique no seu. Aê, cliquei. Salvei. Eu salvei. Ah, tem spawn point aqui, ó. Tem spawn point? Aham. Opa, então beleza. Ah, velho. Eu dou da barra kill. Quando você cai lá embaixo, você pode dar barra kill. Aí, ó. Salvou. Moleque. Ah, pelo amor de Deus. Eu vi muito mito. Eu não tô conseguindo passar. Ai, droga. Vocês são muito bons, velho. Calma. Eu vou ficar aqui parado. Ok. Oh, Jesus Cristo. Calma, o Total já tá lá em cima, né? Não tô. Droga, velho. Ah, meu Deus, mano. Eu tô tão ansioso que eu tô caindo de uma forma tão tosca. Não, velho. Não, que não. Quieta. Ai, Total tá morrendo toda hora. Pelo amor de Deus, calma. É lógico. Caí de lá em cima já. Deixa eu vir aqui. Já, bronze. Aqui. Pronto, cheguei aqui. Não. Agora aqui. O choro da coelha. É, mano, tá chorando ali tá já. Tá chorando já, é, coelha. É, mano. Chora mais. Chora mais. Não, tem uma parte aqui que é impossível esse parkour, na moral. Ô, passei aqui. Click to save. Não é impossível. Salvei. Não é impossível. Não é impossível. Ah, droga, velho. É impossível. É impossível. Tô nas grades. Ah, não, mano. Grade não, velho. Aí você... Prefiro pode... grade do que cerca. Ai, não, velho. Não, mano. Eu acho que eu prefiro cerca, na moral. Porque ela é fina, tá ligado? O negócio... Grade pode... e aqueles vidros lá de painel. Nossa senhora, que raiva.
Nossa, aquilo é pior que grade. Calma, aqui. Caraca, eu não tô conseguindo fazer, eu tô apertando shift antes. Eu tô muito mal. E na moral, a galera... Dá não. Que. Cheguei nas grades, hein? Também cheguei, ué. Eu caí aqui no primeiro e não voltei mais. Isso. É mesmo. Calma. Ai, meu Deus. Ah, quieta, velho. Quieta, homem. Ah, mano. Dá não. Para de falar. Ah, meu Deus. Olha isso, velho. Não. Vai fazer o quê, bros? Rouba minha fala. É verdade. É mesmo, hein, galera. O bros, inclusive os bordão, a gente rouba tudo. É mesmo. Não, mas o Brasil é da família. Sou mito, sou Deus. Oh, não, velho! Ah, mano, quieto. Não dá pra... Então, né, galera? Não dá. Eu melhorei no PVP, agora eu faço no parkour, né? Meu Deus. Não. Opa, meu dedo escorregou e caiu no game mod. Oi, quê? Oi? Opa. Oi, quê? Opa. Calma. Eu não consigo, mano. Não consigo. Tô até lag, tanto que eu tô morrendo. Meu Deus, velho. Eu tô dando um bar aqui a cada 5 segundos, juro. 2 segundos. Tô primeiro ainda. Gente, o spawn point é muito longe da cerca. Hã? O quê? O spawn point é muito longe da cerca? Não, é do lado. Passou da cerca já é spawn point. Eu consegui passar da cerca, não cheguei na última cerca. Ai, não, filho da mãe, velho! Consegui. Calma, vou concentrar. Consegui! Ai! Não, quieta. Total ganhou, hein? Falo mesmo. Mano, olha onde eu tô! Olha aqui! Cadê aqui, você, ó. Fi? Aqui! Ah, filho da mãe, tá do meu lado. Meu Deus, calma. Ah, fi, pelo amor de Deus, tinha uma cerca na minha cabeça, velho. Ah, velho, a cerquinha é uma coisa... Cerca que... é chata. Ah, pelo amor de Deus. Não. Onde que é pra salvar? É, clica na placa, bros. Não, mas não tem a... Ah, tá, achei. Caraca. Nossa, o bros conseguiu passar e eu não consegui, né? Nossa, o bros, velho. Bros é mó bom, não. Vai tirando. Ele é bom, é sério, ele é bom, mas... Mano, sério, que raiva. Eu consegui, save. Aham. Já tá no segundo spawn point? Sim, tô. Ah, vai tirando. Já ativou o hack aí, né, galera? Desativa o hack, na moral. Caraca, não tô conseguindo mais. Tô quieta. Qual que é aquele hack lá que tem, tipo, 300 hack junto, embutido? Que o Aura? O Aura. É isso. Oi. Nodos, sei. Não era nodos? Sei lá, velho. Não sei. Ele tá querendo saber pra usar, hein, galera. É, tô vendo aí. Manda aí seu comentário saber o nome. Não manjo. Não sei, não uso. Não manjo dos Rask. Ah, aqui. Não deve manjar. Esse aqui tem o Rensalice e Você sabe de tudo, Toto, só usava. O Total usava hack, velho. Pode falar. Não, Eu já saí dessa vida, já trabalhei em server, já trabalhei em server. Trabalhou. Trabalhou de hack. Não, já trabalhei. Não, é sério mesmo, velho. Sério mesmo, também já trabalhei. Pô, o Bros também já trabalhou. Eu já tive um servidor e eu gaguei. Por isso que a gente manja dos plugins lá. Vocês estão falando aqui, eu sou dona do Minecraft aqui. Vai tirando. Vai tirando coelho. Vocês acham que eles lançaram coelho na 1.8, por quê? Homenagem, então, né? Eu pedi. Ok. Calma. Vou passar daqui. Vocês podem passar aí que eu vou ficar aqui observando mesmo. Pelo amor de Deus, não consigo passar não. Ah, mano! Não. Passei isso também. Passar daqui? Ele não consigo passar dessa. Passei daqui. Não! Ai, como eu odeio isso, velho. Tava chegando no topo já? Não, eu já tava no... Não, o topo tá longe. O topo só chega amanhã. Ah, tipo, nem... eu já tava terminando a cerquinha, velho. Imagina se véio. Tivesse spawn point. Hã? Imagina se não tivesse spawn point. Nossa, se não tivesse spawn point, no final da minha vida a gente conversava. Juro, velho. É impossível então, fazer isso. Mas ele tá marcando Alexander. Calma. Tô passando, né? Hein? Né? Por que tem Alexander ali? Alexander é porque é o criador do mapa. Cai. Não, filha da política! Política. Opa, filha da política. Tá vendo aí, hein? Eu falei filha da política. Passei a plaquinha. Falo mesmo.
gente. Plaquinha não, ô, oh, vai te... Ah, velho, quieto. Vai tirando. Não! Juro, mas eu caí aqui. Ah, velho, tô até rindo pra não chorar, velho, na moral. Não, tô rindo pra não chorar. Ai, meu Deus. Aqui, mano, tem uma parte muito impossível, velho. Caraca, não, não, pelo amor. É a da grade? Não, já passei da grade, filho. Tem spawn point! No! Olha, olha só pra mim, olha só pra mim, olha só pra mim, total. Onde você tá? Não sei. Passei. Ah, você tá na parte que eu tô. Ah, quieta. Você já passou? É difícil. Bosta. Não! Ah, quieta, velho, na moral. Ah, né? Lixo. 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 Ô, louco. Ah, mano, não dá pra passar. Tem uma parte aqui que é impossível. Você gruda na teia? Galera, pra quem sabe, não, eu sempre dou range, velho, não tem como. Quieto. Ah, o Total é assim mesmo, gente. É mesmo. Não, o Total assim. Jogando agário é piada. Não, não dá, mano. Os caras ficam multiplicando ali, mano, não dá não pra jogar agário, quieto. Nossa, passei. Ai, meu Deus. Oi, bebezinha. Ai, carai, mano. Oi, Total. Ah, meu Deus. Morri. Nossa, passei! Caraca, eu tô mitando muito! Ô, louco! Caraca! Caraca! Meu Deus, aleluia, eu consegui passar da cerquinha! Glória a Deus! Não! A vizinha é muito burra, mano. Morreu, morreu. Eu tava no final, velho, vocês não estão entendendo. Eu também tava, velho. Nossa, imagina. No final do topo já? Não, não. No final do negócio tem aqui, velho. Calma, ok. Deixa eu ver quanto falta pro topo. Ah, não falta muito, longe, não. Não, tá longe não, já tá na metade. Ah, não, então tchau. Galera, encerramos o vídeo por aqui, deu like. Espero que tenha gostado, deixa o seu like. Gostado aí. Tem esse parkour, é nóis, valeu, calma, falou. Calma. Ok, tranquilo. Ah, meu Deus do céu. Muito. Ah, meu Deus do céu. Ei, Cuiê, onde você tá? Eu tô na parte um pra cima da cerquinha. Ah, não, velho, quieta. Acabei de dar o primeiro spawn point aqui. Essa teia é muito chata. Essa teia é muito chata, velho. Mas é, depois pega o jeito e tal. Eu sei, eu já peguei o jeito delas aqui, mas... Pra lá, mano, é chato. Eu tava no último pulo, velho, da teia, juro. Último pulo, caí. Você tem que ir pelo ladinho. Uhum. Ah, velho, pelo amor. Quieta! Não, Bros, é que você não tá nesse aqui, velho. Nossa, aqui onde a gente tá é tipo 3 vezes pior, brozinho. Dá uns rage monstro. Tô ficando doido, cara. Tô ficando... Ai, nossa, velho, esse negócio é mal bugado. Tem as coisas pra você... Se eu der rage, não me responsabilizo. Calma. Vou xingar ele. Ai, sai, monstro. Pronto. Ah, opa, é isso. Mano, tem... Nossa, ai, Marco! Mano, odeio! Nossa, passei aqui? Não. Passei aqui? Quieta, velho! Quieta, não, vai! Não, não, quieta! Não, ai, não! Desisto já dessa merda! Não! Que isso? Vai te... Ah, mano, pelo amor! Pelo amor! Caraca, tá? Ah, consegui não! Ah, mano! Quase consegui, velho! Os vídeos total são os melhores, velho! Aff, velho! Não, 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 não. Não, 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 não. Consegui! Não, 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 não. Consegui, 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 moleque. Sou mitinho. Calma, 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 calma. Não, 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 não. Quieta, quieta. Meu Deus do céu, passa desse pulo maldito. Bebezinha, olha aqui onde eu tô. Meu Deus. Aqui, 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 ó. Aqui, ó. Vai. Eu tô no último. Vai. Nossa, que parkour sai. Ah, não, isso aqui sai, mano. Quieta, não, não, não. Esse negócio sai. Não, não. Prevejo rage. Ah, velho, tô bolado. Total every rage. Eu parei aqui. Mano, pode dar spawn point aqui? Dá spawn point, vai. Não. É melhor, vai, senão... Mano, essa parte, eu juro que não dá, velho. Ela fica saindo, mano. Pulou. Galera, é o seguinte. O primeiro episódio vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê seu like, seu favorito, se inscreva no canal. E se inscreva no canal de todo mundo que vai estar na descrição. Valeu, valeu. Valeu, falou aí, tchau. Melhor pra vocês e... Valeu!